senhores telespectadores, visitamos hoje o concelho de Tondela. Aliás, estou aqui a falar-lhes no centro da cidade de Tondela. Cidade moderna desde 1987, mas vila muito antiga. E é verdade que Tondela mereceu essa promoção à cidade, porque é realmente um caso exemplar de progresso, de organização interna, de educação coletiva, cidade de equilíbrio. O concelho situa-se no centro da Beira Alta. A população, bom, isso a população é um caso mais difícil. Ora bem, o último censo, este que acabaram agora de fazer, diz que a população no concelho é de 31.152 habitantes. Eu tenho dificuldade em acreditar nisso. E tenho dificuldade pelo seguinte, porque o número de eleitores que estão recenseados é de 28.570. Ora, aqui em Tondela, como aliás em todo o nosso país, só não está recenseado como eleitor quem tiver menos de 18 anos. E essa percentagem de população com menos de 18 anos é em toda a parte da mesma, 20%. Ora, 20% dos tais 31.152 seriam 6.230. Quer dizer, segundo aqueles números, haveria aqui 6.230 moradores, habitantes, ainda sem direito a voto. E é claro, 6.000 com o número de eleitores recenseados dá 36.000, não dá 31.000. Há qualquer coisa aqui que está errada, ou é o censo dos eleitores, ou é o censo dos habitantes. E isto coloca um problema grave. Eu atrevo-me a falar nele, porque não é a primeira vez que esse problema se me levanta. Por esses concelhos por onde tenho andado, o número dos eleitores realmente inscritos não está de acordo com o número dos habitantes recenseados. Portanto, ou os eleitores são menos do que constam dos cadernos, ou os habitantes são mais do que constam dos censos. E eu devo dizer que o recenseamento aqui, nestas terras da província, que são pequenas, onde toda a gente conhece toda a gente, o recenseamento é realmente feito com tempo, sem pressas, e há todas as razões para acreditar que traduz a verdade. Aliás, nunca houve reclamações a esse respeito. Já quanto ao censo da população, é feito por uns funcionários apressados, às vezes improvisados, que correm a rua, batem à porta, todos os ninguém responde lá de dentro, mas não responde, é que aqui não mora ninguém. Se aqui não mora ninguém, vamos embora e não voltam lá. Eu sei de casos, e até dentro da cidade de Lisboa, onde quintas em cujo interior moram dezenas de famílias ficaram por registar porque o portão estava fechado. É preciso ver que aqui há muitas casas que têm moradores e, apesar disso, estão fechadas durante todo o dia. Todo o concelho é rico em monumentos arqueológicos, o que mostra que realmente aqui o povoamento vem de uma época muito recuada. O que estou agora a ver é a entrada da anta da Arquinha da Moura. Havia este corredor, ele era conhecido, mas só foi explorado há poucos anos. Bom, o interior tem pinturas azarcão, a preto e a laranja, que representam pessoas e talvez cervídeos e caçadas. É uma coisa que pode ter alguns 5 mil anos de idade. Aqui à volta
há vários outros monumentos. O povoamento continuou sempre e ainda era intenso na época romana. Estou-lhes a falar, aliás, num sítio muito bonito, que é a ponte de Ferreirós do Dão. Este é o rio Dão. Como sabem, Dão é um rio que vai desaguar aqui no Mondego, mas no centro da Europa, o Don, um grande rio, o Danúbio, Danúbio, tem a mesma raiz, portanto, Dão, Don, significa rio numa linguagem anterior à vinda dos romanos. Esta ponte, chamam-lhe ponte romana, eu não sei se ela é romana, se não é. É possível que tenha sido ponte feita pelos romanos, porque aí troços de calçada romana, mas é claro que esta versão que agora vemos é mais moderna, é uma ponte medieval. Mas é uma ponte magnífica e muito bonita, muito bonita. O lugar chama-se Ferreirós, o que tem a ver com explorações de ferro. Não sei se minas de ferro, se apenas oficinas de preparação do ferro. O que sei é que já no ano de 900, portanto, há mais de 1000 anos, há notícias desta aldeia de Ferreirós. Continua a ser uma aldeia extremamente característica. Hoje, a maior parte da sua população não está cá, são imigrantes, mas voltam, eles voltam, vêm nas festas, muitos deles vêm se enterrar aqui, andam por esse mundo, mas não deixam de ser de Ferreirós. Um excelente exemplo do que é o imigrante de hoje pode ser dado aqui pelo meu amigo António Mendes. O amigo António Mendes está estabelecido em Bordeus, na construção civil, e teve muito êxito. Mas também está estabelecido, ao mesmo tempo, aqui em Ferreirós do Dão. Ele vem todas as semanas, vem de automóvel, diz que demora 7 horas de Bordeus aqui, são 20 quilómetros. Nem tanto. 7 a 10 horas, entre 7 e 10. Entre 7 e 10, vem. E quis aqui festejar-me, e reparem como isto é curioso. Pôs uma mesa que tem este excelente vinho do Dão, que eu tenho aqui, e que realmente é um vinho magnífico. É um vinho da lavra dele, de uma pequena vinha que ele tem. E aqui o vinho é muito bom. As vinhas é que são tão pequenas que não dá para fazer grandes explorações, mas este vinho é de facto magnífico. Mas por outro lado, tem aqui uma garrafa de Château Pape Clément, que é um vinho de grande classe francesa. Isto é já uma colheita de 79. É um dos melhores vinhos franceses. Tem aqui presunto português, aqui das nossas terrinhas. É o nosso conhecido presunto. E tem aqui, isto são paios. Tenho aqui um paio. Isto é um paio do Auvergne. Que realmente é saborosíssimo. Quem o veja assim por fora parece uma broa. E quem é que vai dizer que isto é um paio? Bom, mas isto é realmente um paio igual a este. Este é outro paio. São paios do Auvergne. Bom, e aqui à mesa dele mistura-se o vinho português com o vinho francês. E ele próprio hoje, em consciência, o senhor não sabe dizer se é de Bordeus, se é de Ferreirós. Isto é o tipo... Saber sabe. Eu sei. O meu coração está aqui, esteve aqui sempre, não é? Em Ferreirós. Exatamente. E depois a atividade, com também alguma riqueza cultural, não é? Em França também trouxe-me muito. Eu devo praticamente... tudo praticamente da minha vida devo à França. Muito bem, aqui... Mas nunca esqueci isto aqui, porque na realidade aqui é um paraísozinho e eu não podia esquecer. Estou muito próximo das pessoas. É importante esta ideia. A cultura foi bebê-la à França, mas a raiz vem daqui e, portanto, nunca esqueceu isto. Mas isto explica
aquele problema do censo da população. Bateram à porta, não estava lá, se calhar estava em Bordeaux, não contaram e deu aquele número que vocês viram. Ora, nós estamos aqui numa terra de imigrantes. Eu vim dizer-lhes isto precisamente diante de uma estátua que a cidade ergueu ao imigrante. É uma estátua curiosa, talvez de leitura não muito fácil, porque o vulto de bronze nu que está no centro é o imigrante. Está nu, porque quando ele sai daqui, ele não leva nada consigo. Ao lado levantam-se espirais de vidro. As colunas são os sonhos, frágeis e transparentes, que o imigrante leva quando sai da sua terra. Muita gente que nasceu e que foi batizado nestas freguesias pode estar a trabalhar ou em Viseu, que é aqui a cidade mais próxima, ou no Porto, que é a grande capital do Norte e onde muita gente trabalha, ou em Lisboa, ou nos arredores de Paris, ou em Geneva, ou no Canadá, ou um pouco por todo o mundo, porque a imigração continua realmente a ser numerosa. E não se podem, a rigor, considerar ausentes. Isso era antigamente. O homem que imigrava, pronto, partia para sempre, se calhar nunca mais voltava. Hoje não é assim. Eles não estão aqui hoje. Podem estar aqui no próximo fim de semana. Vêm muitas vezes para o mês que vem. Vêm com certeza na Páscoa e no Natal. Passam aqui as férias grandes. Já estão a fazer aí a casinha em que os espera a velhice. Hoje a imigração é uma situação provisória, intermitente. Tornou-se assim uma espécie de lugar comum, uma coisa que toda a gente diz, considerar que a imigração é um mal absoluto, uma hemorragia que é preciso estancar quanto antes, antes que vamos ficar sem pinga de sangue. E por isso, é claro, cada revolução, cada novo governo promete que vai finalmente acabar a imigração. E nunca acaba, nunca acaba. A imigração continua em altos e baixos, mas continua desde que Portugal é Portugal. Porque realmente a história portuguesa mostra como a imigração, o nascer aqui e ir trabalhar para longe, é uma espécie de destino histórico permanente dos portugueses. Estes 88 mil quilómetros quadrados de penedias, de giestas, de pinheirais e de uns pequenos e lindos vales muito férteis, onde nascem as aldeias, se cruzam os casais e nasce uma população constantemente. É uma espécie de fábrica de gente, uma espécie de fábrica de gente que depois vai viver em todo o mundo. E a verdade é que foi assim que os portugueses fizeram o que os fez grandes. Foi assim que nós povoámos os Açores e a Madeira. Foi assim que nós fizemos essa gigantesca nação que é o Brasil. Foi assim que fizemos o que está feito em Angola, em Moçambique, na Guiné. Foi assim que nós somos uma espécie de pais de nações novas. A mais moderna de todas nasceu agora há poucos dias e chama-se Timor-Leste. Ora, há que pensar na imigração, portanto, como um dado que não vai acabar. Preparar o português de acordo com esta ideia. E eu vim dizer-lhes isto aqui, olha, numa aldeiazinha, uma aldeia aqui perto, em Tonda. Mas vim dizer-lhes isto num cenário que realmente é uma lição. Aqui, atrás de mim, está uma casa de um trabalhador que trabalhava duramente antes de emigrar. Daquele lado está a casa de um trabalhador também daqui, que emigrou, voltou
e fez o seu novo lar. É este o prémio da emigração. O que é que significa Tondela? Só temos hipóteses e fantasias. Ora, esta fonte, isto é a Fonte da Sereia. Fonte da Sereia, como veem, tem ao meio uma sereia. A sereia é muito engraçada porque é uma sereia que tem na cabeça penas de indígenas brasileiros. E uma sereia com dois rabos de peixe em vez de um só. Bom, mas esta fonte é uma alusão à origem da palavra Tondela. Tem lá em cima um vulto feminino e o vulto feminino, uma mulher, que tem uma trombeta. Bom, aquilo alude a uma lenda que era o seguinte. Antigamente havia ali na Serra do Carmulo e para aquele lado uns mouros muito maus, os mouros vinham por aí abaixo e roubavam as donzelas e roubavam as aldeias, era um desastre. Mas havia cá uma senhora muito valente que tinha uma grande trombeta. E mal vinha lá os mouros, ela pegava na trombeta, tocava a trombeta. E ao tom dela, quer dizer, ao tom da trombeta, juntava-se esta gente todas e ao encontro dos mouros. E era assim que nos livrávamos dessa peste. Como veem, é uma história inocente, perfeitamente disparatada e ingênua, mas durante muito tempo se explicaram os topónimos assim com fantasias desse género. Claro que a trombeta não tem nada que ver com Tondela. Uma outra explicação que foi avançada pelos eruditos do século XIX é que Tondela teria a sua origem na palavra atondo. Bom, atondo queria dizer um terreno bravio, terreno que nunca ninguém tinha amanhado e que os senhores, ou os conventos, ou os abades, davam à gente popular para ir ali amanhá-la, desbravá-la, o fruto que pudessem colher ficavam com parte dele, mas nunca, nunca isso lhes dava direito a ficar com a propriedade da terra. Portanto, a tondo era o terreno a desbravar cuja propriedade continuava com o senhorio. Como há aqui uma aldeia, muito bonita por sinal, chamada Tonda, pensas aquilo, antigamente era a Tonda. Ora, a Tonda é o feminino de atondo. E atondo era a tal terra. E Tondela parece um diminutivo de Tonda. Tonda, Tondela quer dizer Tonda pequenina, portanto era uma região para gerar pequena. Isto era o que diziam os sábios filólogos daqui a uns 100 anos. Eu hoje limito-me a dizer, como uma cantiga que se contava quando eu era pequeno, pode ser verdade, mas se é um rapaz que por si suspira, pode ser mentira. Nós não fazemos ideia nenhuma de onde vem a palavra Tondela. É certo que toda esta terra, antes do nome Tondela se ter imposto como nome de uma cidade importante e dominante, isto era a terra de besteiros. Isso é que é importante. A terra de besteiros. E ainda hoje há aqui freguesias, o Campo de Besteiros, o Vilar de Besteiros, Santiago de Besteiros. Eu estou-lhes a falar em Santiago de Besteiros, no lugar de Santiago de Besteiros, chamado a Muna. Eu acho que isto vem da palavra imune. Imune. Imune era quem não pagava imposto. Tomara eu ser imune, mas não sou. Ora,
imunes porquê? Porque eram algum privilegiado, ou do clero ou da nobreza, era dono deste lugar. Por isso era imune. Uma terra imune. Hoje chamam-lhe Muna. Mas há mais. Há paranhos de besteiros, há barreiros de besteiros. Aqui há imensas terras de besteiros. Estou agora numa outra povoação, a povoação de Paranho de Besteiros. Uma povoação cheia de interesse. Passa aqui uma via romana, está aqui à nossa vista uma fonte de mergulho medieval. É claro que tudo isto está bastante estragado e é uma pena que esteja. São estas aldeias que podem provocar interesse turístico. Bom, mas o problema é este. Besteiros, porquê? As pessoas ligam isto com os besteiros e com a besta. A besta era uma arma. Eu tenho aqui uma besta, vem? Uma besta. É claro que é uma besta moderna, uma besta já para os concursos que agora se fazem. Mas no fundo a besta medieval não era diferente desta. Tinha aqui um pequeno arco. Isto é de aço. E portanto, para esticar é preciso uma força enorme e havia vários processos. Por exemplo, umas que tinham uma pequena manivela, era a besta de pulé. Estas eram a besta de pé, porque aqui punha-se o pé e punha-se o pé. Com o pé puxava-se com força a corda e a besta ficava armada. Isto atirava com o dardo a uma distância de 250 metros. Eu vou realmente dispará-la, vou dispará-la contra um muro para evitar atingir alguém e elas atingiam 250 metros. E a 250 metros rasgavam uma armadura metálica e provocavam uma ferida mortal. E, por isso, era uma arma cruel, muito cruel. E os papas, no Concílio de Laterão de 1139, proibiram o uso da besta como uma arma desumana. Porque até esta altura de se inventar a besta, os homens lutavam, mas lutavam corpo a corpo. Estava um homem, outro homem, lutavam, quem tinha mais força ganhava. Agora, isto já era uma arma cobarde. Isto permitia matar a 250 metros, imaginem, matar a 250 metros. A Igreja disse, não, isso é imoral, isso é cobarde, isso é cruel, é expressamente proibido usar a besta. Devo dizer que ninguém quis saber da proibição da Igreja. A besta era uma bela maneira de ganhar os combates e na guerra o que é preciso é ganhar a guerra e continuar a usar a besta. Porque isto só aparece desde o século XII até ao século XVI. Em Portugal é o nosso rei Dom Manuel quem substitui a besta pela espingarda. Portanto, é claro, já sabem o que era a besta. Esta terra é besteiros. Se é besteiros é porque aqui havia muitos besteiros. E é isso que se diz. E eu não acredito que seja isso a verdade. Porque besteiros havia em todo o território português. A monarquia portuguesa, eu já uma vez expliquei isso, nasce com força, com base na força do povo. Quem tinha mais dinheiro tinha que ter um cavalo, tinha que ter uma lança, eram os cavaleiros populares, cavaleiros vilões que ajudaram os reis. Quem tinha menos dinheiro não tinha que sustentar um cavalo, mas tinha que possuir uma besta. E era essa gente, era a infantaria dos concelhos. Reparem, cada concelho era obrigado a ter um certo número fixado por lei de besteiros. Os concelhos pequeninos, 3, 4, os concelhos grandes, 20, 30. Bom, mas isso dava ao rei milhares de besteiros. Não havia ninguém que pudesse desafiar o poder do rei com tanto besteiro. E como em Portugal
os pobres foram sempre mais numerosos do que os ricos. Os besteiros foram sempre mais importantes que os cavaleiros. Portugal é um país feito pelos besteiros. Na batalha famosa das Navas de Tolosa, foram os besteiros portugueses que nos mereceram a vitória. Eu estou convencido que em Aljubarrota fala-se muito, muito nos archeiros ingleses. Claro, vieram archeiros ingleses. Mas o que o nosso Dom João I tinha eram os besteiros de quase todos os concelhos de Portugal. Ora, se em todos os concelhos havia besteiros, por que razão é que haviam de chamar besteiros especialmente a esta região? Isto é realmente, estou-lhes a falar no coração da terra de besteiros. Portanto, eu não acredito que a razão seja essa. Há de haver outra razão, mas eu confesso, por mais que pense, ainda não atinei com ela. Estou a pôr um problema e estou convencido que os que vierem depois de mim hão de encontrar a solução. Uma outra curiosidade é a loiça de barro preto de Molelos. Bom, o barro, eu tenho um bocado de barro na mão, e estou aqui diante de um oleiro muito conhecido, o Sr. Graciano Coimbra, que aliás há muitos outros oleiros. Eu vim aqui, foi o primeiro que encontrei, mas há 11 oleiros a trabalhar em cheio aqui na região de Molelos. E vou perguntar ao Sr. Graciano, com este barro, este que eu tenho na mão, também se podia fazer loiça vermelha ou não? Sim, claro que pode. Pode fazer loiça vermelha? Pode. Então porquê é que o senhor vai fazer loiça preta? Ora bem, como a loiça preta é a tradição de Molelos, não é? Ora, com certeza que nós temos que fazer a preta. E para transformar vermelho a preto, tem que se reduzir ao oxigênio, o que faz com que, de facto, a loiça vai ficar preta. Muito bem. Ele explicou-me que a tradição aqui é mesmo loiça preta, portanto ele faz loiça preta, e que se consegue isso reduzindo o oxigênio. Quer dizer, isto no forno, quando se extingue o oxigênio, deixa de ficar vermelho e vai enegrecendo até ficar completamente preto. A loiça de Molelos é muito curiosa, porque realmente, como sabem, existe noutros pontos do país, mas não existe no sul. No Algarve não há loiça preta. No Alentejo não há loiça preta. Na Extremadura, ao sul do Tejo, não há loiça preta. E a loiça preta vem cá para cima e quanto mais ao norte, mais preta é a loiça. Isso é um mistério para mim, a origem do barro preto. Bom, mas é curioso pensar nisto. Os barros mais antigos que nós conhecemos, desde que os homens começaram a fazer loiça no Neolítico, é sempre o barro vermelho. Só depois do aparecimento dos metais, depois do aparecimento do bronze, é que começa a haver loiça preta. E aqui há a preocupação de que a loiça se pareça o mais possível com o metal. Por isso até lhe põem lenha com peixe, não é? Exatamente. É. E gostam... Isso, a última lenha. É a última lenha, exatamente. Gostam que a loiça pareça de metal. Exato, fica estanho. É. Estanhada. Estanhada. A loiça deve ser estanhada. É uma possibilidade, não sei, é uma hipótese, é que o barro tenha querido imitar o metal depois da invenção dos metais.
programa é patrocinado por Soluções Industriais e Domésticas Domplé.